Sentada em uma rocha. Um dia, ela viu um lindo príncipe por quem se apaixonou. Mas seu pai, o rei dos mares, lhe disse: "Minha filha, você não pode amar um humano. Você é uma sereia. Veja, você tem cauda. Os humanos têm pernas." A pequena sereia então foi procurar a bruxa do mar e pediu: "Por favor, eu quero ter pernas." A bruxa aceitou realizar o encanto, mas em troca queria a linda voz da pequena sereia. A pequena sereia estava tão apaixonada que concordou com a bruxa, tomou a poção mágica e desmaiou. Quando acordou, já estava na praia. E o lindo príncipe a encontrou e fez dela sua amiga. Mas a pequena sereia estava muda e não podia falar de seu amor. Um dia soube que ele iria se casar, então resolveu visitar o príncipe enquanto ele dormia, para despedir-se. Chorou e não teve coragem de deixá-lo. O casamento era com a bruxa disfarçada, mas por acidente quebrou-se a joia que a bruxa levava no pescoço, quebrando assim o encanto. A bruxa voltou à sua forma e a voz da pequena sereia foi recuperada. Feliz, a pequena sereia contou sua história ao príncipe, que vendo tanto amor, resolveu se casar com ela. Casaram-se e foram felizes para sempre. E todos no reino das águas acompanharam as festas e a alegria da pequena sereia e do príncipe. Parecendo a Mary Poppins com esse guarda-chuva aí. É? Ah, tá dançando! Lorena, você é Mary Poppins? Não, yes. Eu sou a Lorena. Mas você tá com o guarda-chuva da Mary Poppins? Ai, que mãe, o rato, o rato. Ai, eu tenho medo de rato, hein? Aonde que tem rato? Aqui no meu guarda-chuva. Uau! Cadê? Aqui, ó. Não é, é coelho. Ô mãe, é aqui o coelho, olha. Que fofinho! Olha o meu peixinho, a minha baleia aqui! Olha, que belezinha! Do Antônio tem uma baleia! Já tem um peixinho! Lorena, o que aconteceu com o seu slime? Olha essa roupa! Olha o seu pé! Olha o chão!